O senhor foca na sua campanha de reeleição para 2026 ou algumas condicionantes podem mudar esse rumo? Por exemplo, o próprio deputado Fábio Ramalho disse, se Romero for o candidato a governador, eu disputarei uma das vagas à Câmara Federal. E o futuro de Tovar, como é que o senhor visualiza? Márcio, ótima pergunta, porque a gente começa a se posicionar de agora, né? É claro que eu sou pré-candidato, olha, 2 anos antes, pré-candidato a deputado estadual. Mas político tem que estar sempre pronto para a batalha, né? Se por um acaso chegar lá na frente e tiver uma oportunidade, justamente diante de uma circunstância de Romero ser candidato a governador ou algo do tipo, e a cidade de Campina Grande, onde é Romero é o maior representante, entenda que precisa de um deputado federal, de um representante da cidade, e que esse nome seja eu, olha quanta condicionante. Eu posso disputar. É remoto? É. É difícil? É. Mas eu não posso chegar para você hoje e dizer, não, de jeito nenhum, não sou candidato a deputado federal. Pode ser. Porém, para que a gente deixe bem pontuado, eu sou pré-candidato, 2 anos antes, a deputado estadual.